Olá, olá, você, meu telespectador, diretamente aqui da Associação Comercial de Minas Gerais. Me encontro com Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, que é a cara do mercado comum, também desse prêmio, esse prêmio que mostra o PIB de Minas Gerais, aqueles que contribuíram para o desenvolvimento. 21º Prêmio Minas Desempenho Empresarial. Primeiro, mais uma vez, parabéns. Você, mais uma vez, carimba mais uma edição. E como também aqueles que insistem em acreditar nesse país a partir de Minas Gerais. Isso aí que é o objetivo do próprio prêmio, não? Em primeiro lugar, valorizar aquelas ações que promovem o desenvolvimento de Minas Gerais e que geram principalmente crescimento econômico através da promoção também da ampliação de emprego e da qualidade de vida do cidadão mineiro. Ela já se constitui numa das mais antigas do estado e vem sempre com esse objetivo, além do Prêmio Minas Gerais de Desenvolvimento Econômico, despertar para uma realidade que é preciso. Então essa premiação, ela visa principalmente valorizar as pessoas que engrandecem e as empresas também contribuem para que Minas Gerais possa destacar no cenário nacional. Prazer, obrigado, querido. Muito bom, obrigado, parabéns, você. Obrigado. Modesto, parabéns. Parabéns não só pelo prêmio, pelo reconhecimento do mercado comum, mas pelo que você faz, acreditando cada vez mais em Minas, acreditando no Brasil, acreditando nesse horizonte e plantando cada vez mais no horizonte a gente vê um Araújo. Sem medo de ser feliz, sem medo aí da nebulosidade da política e parabéns pelo seu aniversário hoje. Muito obrigado, Paulo. Né? Muito obrigado. Para a gente receber esse prêmio mais uma vez é um motivo de muita alegria, de muita honra. Num país desse que é difícil você gerar emprego, gerar impostos por causa da burocracia. Burocracia essas que a equipe do Paulo Guedes está trabalhando para diminuí-las, né? Mas na hora que você vê um reconhecimento desse, te dá mais energia para você gerar mais emprego e gerar mais impostos. Eu acho que a receita é você fazer bem feito, é você sempre encantar o seu cliente, resolver o problema do seu cliente, né? Com muita seriedade, com muita honestidade e com uma gestão eficiente. Eu falo que tudo bem administrado vai para frente e tem sucesso. Tá. Para fechar aqui, situando o telespectador, hoje são quantas lojas em Belo Horizonte e Minas Gerais? Hoje nós começamos em Belo Horizonte, não sei quantas lojas em Belo Horizonte que eu perdi a conta. No todo? No todo são 250 lojas, são 7 mil empregos, né? E estamos em várias cidades do interior de Minas, num raio de 400 quilômetros de Belo Horizonte. Levando mais do que saúde, levando também um estilo de receber as pessoas e de agradar, e oferecendo também aí um leque de produtos que vão muito além dos farmacêuticos, né? Sim, levando toda a parte de conveniência também, né? De tentar, com esse mix de 18 mil itens, você procurar resolver o problema do cliente. Na hora que eu resolvo o problema do cliente, automaticamente eu estou encantando o cliente. Prazerão. Parabéns para você e toda a sua equipe. Obrigado. A família hoje aí presente também. Obrigado. Obrigadão, obrigadão. Um abraço. Hermes Pardini fazendo e acontecendo, e o Roberto Santoro à frente desse grupo que dá muito orgulho, completando 60 anos. 60 anos de muita saúde e muita vitalidade. Conta um pouquinho aqui dessa emoção de ter esse reconhecimento do mercado comum hoje aqui na Associação Comercial. É um reconhecimento muito importante, o grupo completa 60 anos e vem caminhando com muita inovação na área de saúde, muita representatividade, tentando mudar essa cadeia de valor ao longo do tempo e sempre com essa característica cultural de inovação, de expandir o conhecimento, de trazer novas tecnologias. Então esse prêmio, Paulo, ele simboliza todo o nosso esforço,
todo o empreendedorismo, desde o Dr. Hermes, o fundador, de toda a família Pardini, de todo o grupo, de toda essa inovação trazida aqui para o mercado de Minas Gerais na área de saúde, como outras empresas também, mostrando que a nossa cultura, o nosso estado também pode prover soluções inovadoras e representativas para todo o Brasil. Nós temos aqui no estado de Minas Gerais, próximo aqui a Belo Horizonte, próximo ao aeroporto de Confins, considerado aí um dos maiores centros tecnológicos em produção de exames laboratoriais. Esse é um projeto novo, inovador, é uma evolução dos projetos anteriores, é um projeto mundial e hoje é considerado por esse mercado laboratorial mundial um dos projetos mais inovadores e de maior relevância na medicina laboratorial. O projeto está praticamente pronto. A abertura dele vai ser esse ano mesmo, pleno funcionamento, em novembro desse ano. Então ele representa, para o momento, uma das maiores inovações tecnológicas na produção de exames e análises clínicas. Não só para Belo Horizonte, mas para todo o Brasil e para alguns países. Que nos orgulha muito. Parabéns para você e toda a sua equipe. Muito obrigado, que a gente conhece de perto. Obrigadão. Capítulo Hermes Pardini, 60 anos, revendo aqui o Camilo Leles, e que cuida da parte aí que interessa sobretudo ao grupo, que é o crescimento, né? Exatamente, Paulo. A partir de fevereiro de 2017, o Pardini ingressou no mercado de capitais, na B3, e abriu capital, mais ou menos 35% do capital do Pardini está no mercado aberto. A partir desse momento, a empresa entra num ciclo novo de governança, todo o nosso conselho integrado com toda a administração. Estão fazendo aí todo ano recorde em cima de recorde. Esse ano foi um faturamento em cerca de 1,5 bilhões de reais. E estamos aí com em torno de 6 mil funcionários. Nesse período todo aí que eu estou no Pardini, a empresa adquiriu 14 novas empresas, todas já consolidadas no grupo. E o crescimento vai ser maior daqui para frente. Prazerão, querido. Obrigadão. Muito obrigado aí. Homenageado aqui hoje também a Prosegur com Sérgio França, literalmente grande e elegante. Bem, você no túnel do tempo aqui, você estava me lembrando aqui nos bastidores, o passado, o presente e o futuro exatamente da Prosegur, né? Uma ligação cada vez mais forte com Minas Gerais, não é isso? Paulo, um prazer estar aqui mais uma vez. A Prosegur, a gente tem uma história muito forte com Minas Gerais. Uma ideia dos 853 municípios que o estado tem, nós hoje chegamos em mais de 80%. Então, raras as empresas conseguem ter essa presença. Atuando mais sempre na segurança, mas algo específico? Nesse caso específico, o transporte de valores. Tá. Né? Então, digamos, dentro do transporte de valores, a gente vem diversificando muito, trabalhando muito a questão dos meios de pagamento, toda essa questão da dúvida, do dinheiro, se o dinheiro vai, não vai. Então a gente está diversificando bastante, trabalhando muito com meios de pagamento. Nesse caso específico de Minas, o transporte de valores tem aí uma presença muito forte. Você me pontuava de novidades aí, dentro do leque de atuação, não só em Minas, mas no Brasil, né? A companhia, eu acho que hoje em dia não pode ficar parada, né? Hoje em dia não tem condição, a gente vai realmente cada vez mais tentando diversificar, sem perder o core, sem perder a base da nossa essência. A gente vem fazendo alguns trabalhos interessantes, por exemplo, a gente vem trabalhando com transporte e armazenagem de cargas de alto valor agregado. Celulares, eletroeletrônicos, cigarros, objetos de luxo, isso está funcionando muito bem, porque primeiro que a gente consegue fazer com isso um trabalho muito forte para poder ajudar o país nesse combate, na verdade, a roubos e outro caminho interessante que o grupo está tomando aqui no Brasil e no mundo, mas aqui no Brasil especificamente, a gente tomou aqui uma posição muito bacana da entrada da cibersegurança. Opa. Nós compramos uma empresa esse ano muito forte aqui no Brasil e fora do Brasil, mas é uma empresa que era de um brasileiro, uma Cypher, que chama, uma empresa de cibersegurança das mais reconhecidas do mundo, e eu acho que é muito legal, porque a gente também acaba criando de uma maneira na segurança um atendimento lato sensu. A gente consegue com isso ter uma abrangência bem legal. Aqui pro interior que você está falando aí, com várias cidades, dezenas, centenas de cidades de Minas Gerais, contato de vocês no www. Vocês têm uma gerência regional aqui? Isso, a gente tem uma gerência regional aqui em Minas Gerais, uma gerência regional nossa muito atuante.
A sede fica em Belo Horizonte, dessa regional nossa, e com isso consegue dar um atendimento com os nossos gerentes de filiais e toda a nossa equipe de campo em todas as nossas filiais. Nós temos hoje 12 filiais aqui no estado de Minas, com muita abrangência, muita força, muita energia e com muito, muito emprego, geração de muito emprego. www.prosegur.com.br. Abraço, obrigado. Abração, obrigado. Desempenho empresarial com o Zemina Sérgio Leite, meu amigo aqui. Parabéns aí a você, muito a toda obrigado, a sua gestão, Paulo, que a gente acompanha. Né? E hoje aqui o reconhecimento do mercado comum desse prêmio aí. Não é à toa, né? É uma luta, né? É uma luta permanente. Viver não é brincadeira, né, Paulo? E nós da Usiminas estamos trabalhando com muita energia. Sábado estamos completando 57 anos de operação, né? Uma empresa que sem dúvida é um ícone em Minas Gerais, no Brasil e por que não dizer no mundo, né? E os desafios hoje passam por quê? Os desafios hoje passam pela própria situação do mercado do aço a nível mundial. Nós hoje temos um desequilíbrio no mercado do aço em função de que a oferta é muito maior que a demanda. E essa oferta, a maior, se concentra fortemente na China. E isso tem contribuído para uma redução das margens do negócio. Então o nosso grande desafio hoje é agregar cada vez mais valor para criar cada vez mais margem e resultado para a empresa. Sérgio, o que significa hoje a Usiminas para a economia de Minas e do Brasil? O Paulo, a Usiminas está entre as 50 maiores empresas brasileiras. Nós somos um grupo de 5 empresas. Temos uma importância muito grande no Brasil e um destaque especial em Minas Gerais. E em Minas Gerais nós estamos trabalhando cada vez mais para agregar valor ao que é produzido em Minas Gerais e trazer riqueza para o nosso povo, né? Nesse cenário político hoje brasileiro, da uma nova página da economia, vocês aí marcam presença com qual diferencial? Olha, nós estamos muito confiantes no crescimento do Brasil. O Brasil esse ano entrou na rota da agregação de valor e do crescimento da economia. Essa semana foi definitivamente aprovada a reforma da Previdência e agora é caminhar cada vez mais para agregar valor para os nossos clientes, cuidar das comunidades onde nós operamos e fazer a empresa crescer. Tá. Só para situar aqui o nosso telespectador para finalizar, quantos empregos hoje gera a Usiminas? Nós hoje na Usiminas temos 14 mil empregados diretos, mais 8 mil parceiros, e isso representa 100 mil pessoas envolvidas diretamente na Usiminas, né? Considerando as famílias, né? Parabéns para você. Obrigado, e toda a sua Paulo. Equipe aí, o seu trabalho que a gente acompanha aí. Obrigado, Paulo. Prazer. Obrigadão. Estar com você. Obrigadão. Boa noite. Boa noite. Governador, mais um reconhecimento daqueles que fazem para que Minas cresça e é exatamente aí o seu norte aí, né? Merecido, parabéns aí. E você diria que isso aí é reflexo de quê? Nessa pujança de querer trabalhar pelos mineiros? Não, eu acho que é um reconhecimento ao governo, né, que está, apesar de toda a dificuldade financeira, não perde de vista o objetivo maior, que é o desenvolvimento de Minas Gerais. Claro que o ajuste fiscal, o corte de despesa, o equilíbrio financeiro são fundamentais. Mas o objetivo maior é o desenvolvimento e a transformação de Minas. Parabéns. Obrigado. Muito bom, obrigado.